Nesse vídeo, eu vou ensinar a fazer uma mistura super poderosa, que se você ainda não sabe, minha filha, você não sabe o que está perdendo. Uma mistura que deixa sua pele incrível. Então, continua assistindo esse vídeo. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Marielle, para quem não me conhece, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. E se você gosta de vídeos de beleza, cabelo e produtos para pele, já se inscreve aí. E deixa muito, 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 muito like, porque ajuda a divulgar o canal. Então, bora lá começar esse vídeo. Bom, e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como que eu faço a misturinha do creme Nivea da latinha azul com o óleo de rosa mosquita. E essa misturinha, gente, deixa sua pele incrivelmente linda. É sério. Eu já faço há algum tempo, então resolvi vir aqui compartilhar com vocês a minha experiência com esses dois produtinhos. No caso, seria esses dois lindos aqui. Esse aqui, que é o creme Nivea, que é da latinha azul, que é um creme muito antigo. E eu uso o Rosa Vite, que é o óleo de rosa mosqueta, que eu gosto muito, que é, no caso, da abelha rainha. Quem gosta, quem tem óleo puro também de óleo de rosa mosqueta, pode utilizar. Mas eu gosto muito, ele dá muito certo na minha pele. Então, por isso, eu uso esse. Para quem quiser também saber um pouquinho mais sobre o óleo de rosa mosqueta, no caso esse óleo de rosa mosqueta, eu já fiz um vídeo aqui no canal e eu vou deixar linkado aqui em algum lugar da tela que eu sempre me confundo, tá? E depois que acabar o vídeo, é só vocês clicarem lá assistir, tá? Então, eu vim falar sobre essas duas misturinhas para vocês, que é muito boa para pele, vou dar dicas para vocês de como utilizar elas, como eu utilizo. Então vamos lá. E eu já vim com a pele, né, lavada. Só tô com um batonzinho e um rímelzinho, mas assim meu rosto já tá lavado, pronto para aplicar essa misturinha para mostrar para vocês, né, como eu faço, porque eu acho legal quando a gente faz junto aqui, para vocês tiverem alguma dúvida, eu consiga tirar aqui no momento. E se, né, surgir alguma dúvida, pessoal, deixa aí nos comentários que a gente tá aqui para se ajudar, beleza? Vou falar assim bem rapidinho as propriedades do óleo de rosa mosqueta, para que se tiver alguma dúvida eu já esclareça aqui. Então, o óleo de rosa mosqueta, esse olhinho, ele é um óleo anti-inflamatório, ele é cicatrizante, ele também é muito bom para estrias, ele possui algumas vitaminas e ele melhora linhas de expressão, aquelas ruguinhas finas de expressão que a gente tem aqui, ele dá uma boa aliviada também na nossa pele, por isso que eu o amo. Agora eu vou falar também as propriedades do creme Nivea da latinha azul. Pessoal, não é porque eu uso o creme Nivea da latinha azul que você também tem que usar. No meu rosto ele se dá bem, porque o meu rosto não é um rosto tão oleoso. Ele é misto às vezes quando tá muito calor, mas normalmente ele é normal a seco. Então esse creme ele se dá bem na minha pele. Mas por exemplo, você que tem uma pele mais oleosa, né, e não gosta tanto do creme Nivea da latinha azul, você pode utilizar sim outros cremes Nivea que tem aí no mercado, tá? No caso, eu vou dar o exemplo com essa aqui que eu uso. Então, agora eu vou falar um pouquinho das propriedades do creme Nivea. Então, ele tem pantenol, que é uma substância da vitamina B5. Ele também possui glicerina, uma das suas propriedades é a glicerina. E a glicerina, ela ajuda a hidratar mais a nossa pele. Também possui vitamina E, que é uma substância que ajuda a hidratar, cicatrizar. E ela também acaba, né, protegendo a nossa pele. Não falei todas as propriedades do creme Nivea, tá? O creme Nivea tem muitas propriedades, ele serve para muita coisa. Mas eu tô focando mais assim no rosto, colo e pescoço e rosto, tá? Então não vou falar todas as outras propriedades para que o creme Nivea serve. Tem muitas pessoas que usam ele até como creme para pé. Então, os dois juntos, gente, é maravilhoso. Então vamos lá. Eu vou ensinar vocês como eu faço a misturinha e como eu aplico também para vocês verem como fica. Ó, pessoal, essa aqui é a minha latinha de 56 gramas. Eu acabo rapidinho com elas. Essa aqui é a minha nova latinha. Ó, eu tô usando uma espátulazinha de madeira, tá? Porque às vezes eu prefiro pegar com ela. Eu vou pegar com a espátulazinha de madeira, ó. Uma quantidade assim, ó, razoável assim. Que eu acho que essa quantidade tá boa. Peraí. Não sei se tá focando. Então, essa quantidade aqui. E aí, o que eu faço com essa quantidade? Eu coloco aqui
na palma da minha mão. Em cima dessa quantidade da minha mão, eu venho com o Rosa Vit, que é o óleo de rosa mosqueta. Umas gotinhas aqui. Ai, será que vai dar pra vocês verem? Eu vou aplicar primeiro, depois eu mostro. Ó, uma, duas, três. Eu pinguei três gotinhas, porque eu vou espalhar isso também no meu colo e no meu pescoço. E aí, com o meu dedo mesmo, eu venho misturando, ó. Deixa eu misturar primeiro. Ó. Fiz uma misturinha aqui, certo? E agora, com essa misturinha, eu vou aplicar no meu rosto. Meu rosto já tá lavado, tá, pessoal? Eu gosto de fazer isso à noite, tá? Antes de dormir. E, ó, eu gosto de aplicar aqui, ó, próximo da onde eu tenho... onde a gente pode ter ruguinha, sabe, de expressão. E aí você vai passando por todo o rosto, ó. Pessoal, quem tem pele oleosa e achar que essa misturinha vai deixar a pele muito oleosa, você pode fazer, deixar na pele e depois deixar, sei lá, agindo por uns 30 minutos, como se fosse uma máscara, e depois remover. Pra dormir, eu deixo bastante a mistura, como se fosse uma máscara mesmo. Olha, e eu passei bem aqui, ó, próximo da onde eu tenho linhas finas de expressão. E o resto a gente passa no pescoço. Gente, isso é muito importante, tá? E colo, ó. Passar pra vocês verem, ó. Não sei se vocês gostam de quando eu faço assim, ou se vocês preferem comigo só mostrando quando eu já aplico. Deixem nos comentários pra mim saber. O resíduo que sobrou aqui na minha mão, eu passo nas minhas mãos também, tá? Por quê? Porque eu vou explicar pra vocês. Os lugares que a gente mais mostra a idade, no caso, são... É a parte do nosso rosto, né? Por causa dos pés de galinhas que formam aqui. Aqui, né, pescoço e colo que começa a formar ruguinhas, né, e as nossas mãos. As nossas mãos, por elas ficarem muito expostas, né, elas enrugam também muito rápido, mas a gente acaba às vezes não dando atenção para as nossas mãos. E é assim que fica no meu rosto, fica com essa aparência oleosa, mas lembrando que está hidratando muito o rosto. Essa misturinha, ela deixa o rosto incrível no dia seguinte, eu tenho certeza que vocês vão amar. Quem nunca fez, faz aí na sua casa e depois deixa aqui nos comentários falando o que vocês acharam. Eu quero muito saber a opinião de vocês, é muito importante. E principalmente aqui na área dos olhos, tá? Porque a área dos nossos olhos é uma área que precisa de muita hidratação, por isso que acaba, né, formando muitas ruguinhas. Se você fala assim, ah, Marielle, mas eu já tenho um creme apropriado para isso, que eu gosto de usar. Não tem problema, passa o seu creme da área dos olhos e depois por cima do seu creme ou do seu sérum, você pode vir fazendo essa misturinha, tá? Que não tem problema nenhum, que não vai prejudicar nada. Você vai ver que no dia seguinte a sua pele vai acordar incrivelmente linda. Eu quero muito que vocês testem na casa de vocês. Compartilhe esse vídeo com um amigo ou com uma amiga que vai gostar de saber dessa receitinha, que ainda não sabe. E também não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Um grande beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!